Olá, seguidores do Portal do Negão. No vídeo de hoje vamos fazer uma divertida viagem ao município de Borba e conhecer o tradicional festejo de Santo Antônio. Esperamos que gostem do vídeo. Se inscreva no canal, toque no sininho para receber as notificações de novos vídeos e, claro, não saia do vídeo sem deixar o seu like. Ele é muito importante pra gente. E agora vamos embarcar nessa aventura. Nossa viagem começa no Porto do São Raimundo, zona oeste de Manaus. Daqui seguiremos viagem pelo Rio Negro, passaremos pela Orla de Manaus, Encontro das Águas, Rio Solimões e depois pelo Rio Madeira, até a cidade de Borba. São 250 km por via fluvial. Estamos a bordo do navio Vencedor VIII, um dos gigantes dos rios da Amazônia, com mais de 40 metros de comprimento e 12 metros de largura, com capacidade para mais de 600 passageiros. Depois de mais de 12 horas de viagem, chegamos no município de Borba, cidade com pouco mais de 42 mil habitantes. Sua origem se deu por volta dos anos de 1720, quando a região servia de sede para o agrupamento dos índios Muras. A cidade hoje tem 5 bairros oficiais e as principais atividades econômicas são a de prestação de serviço, pecuária e agricultura, e o maior destaque da cidade é o tradicional festejo de Santo Antônio de Borba.
Vamos. Beijinho pra mamãe. Grande como teu sonho.
na vossa incomparável bondade. Confiando na vossa incomparável bondade. E no grande poder de intercessão. E no grande poder de intercessão. E tem junto de Deus. A voz que dirige nesta procissão. A voz que dirige nesta procissão. Por ela. Por ela. Eu vos peço. Eu vos peço. Esta graça. Esta graça. Agora, em silêncio do teu coração, vá pedindo a graça. Voltai para mim o vosso olhar iluminado, alcançai a graça que vos peço. Fazei que durante esta caminhada, eu aprenda de vós a amar meus amigos e ao Cristo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Viva Santo Antônio! Viva! Vem, maravilha, maravilha de Deus.
imagens de Borba, do festejo a Santo Antônio. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no nosso canal, deixe seu like e comentem se você já foi ou deseja conhecer a tradicional festa de Santo Antônio de Borba. Muito obrigado a todos pela visita e até o próximo vídeo.